Esses clientes, eles são muito práticos, eles mesmos que cuidam bastante da casa, tem diarista esporadicamente, então eles queriam uma casa funcional, compacta e que tivesse tudo que eles precisam à mão. Então a gente ampliou a cozinha através de grandes portas de abrir, mas não ficou uma cozinha gigantesca. Para dar uma ideia para vocês, ó, a cozinha com sala de jantar tá com 40 metros quadrados. Isso numa casa, galera, de 500 e tantos metros. Para vocês que estão acostumados a ver as casas nos canais, vê que a galera bota umas salas bem maiores, umas cozinhas bem maiores, mas para esses clientes não era o que eles queriam. Então não adianta de nada a gente tentar empurrar o que os outros clientes estão querendo. Tem que ser uma coisa personalizada. Esses clientes queriam integração total e conexão com a natureza do lado de fora.